comemorar, a gente podia ir de Universo Kazoo. O que vocês acham? Pode ser? Universo Kazoo ao vivo. Esses meninos são ótimos, ó.
impressionante. Não, não, mama, você não vai fazer isso com o André. Comigo. Ela disse que é fácil fazer com a Pamela, o difícil é fazer o mesmo. Eu faço que nem ela. Final de semana a gente tem show, né? É melhor não. Gente, me dá um microfone. Traz aí, Juju, faz favor. Microfone de mão. Obrigada. Quanto tempo vocês treinam juntos já? Tudo bem, obrigado. Tudo bem, pelo convite, viu? É um prazer estar aqui. Te agradeço. É, nós estamos juntos há 7 meses. Só 7 meses? É uma dupla recente, isso. E trabalhando desse jeito, com essa sintonia? É, um treinamento diário, né? E muito então, grande também, 8 né, horas por dia. 8 horas. Você já fazia também equilibrismo, né, Pamela? Isso, eu era trapezista, no Universo Casul. Fazia tecido, comecei bem nova. Agora, você sabe que a gente tem duas meninas aqui, a Valentina e a Giovana, que fazem aula de circo. E é legal que a gente vê, quer ver? Vem cá, Giovana, vem cá, Valentina. Vem as duas. As duas fazem aula de circo que você tá contando pra tia, né, Giovana? Que você faz o que no circo? A gente faz acrobacias, a gente aprende fica aqui a se pendurar no tecido de cabeça pra baixo. No tecido também? Vira de frente pra TV, ó. Pessoal de casa te ver. Você faz também tecido? Você também, Valentina? Sim. Então, quem sabe no futuro elas vão dar continuidade ao trabalho que vocês já fazem também, né? Pode ser sua parceira também. Pode ser, ó, pode ser que no futuro, André, você tenha a Valentina ou a Giovana como parceira, né? Vocês querem ser minha parceira? Vocês querem fazer também, é? Tio? Ah, ó, então vamos fazer no futuro. Vamos sentar lá. Agora, é bom que a gente vê esse universo do circo sendo resgatado com cada vez mais qualidade e comprometimento dos artistas, mas através da valorização mesmo, da individualidade, né? Com certeza. E o Universo Casul tem um trabalho muito diferenciado. Sim, é muito lindo. A gente segue a linha do Circo Novo. E onde a gente une a poesia, o humor, a música. A música é totalmente ao vivo no nosso show. E as artes circenses, né? Olha, passar para vocês o site, que é o www.universocasul.com.br. Esse final de semana, portanto, sábado, domingo e segunda, tem show com o Universo Casul no Teatro Safra, né? Jota Safra, exatamente. Teatro Jota Safra. Na Barra Funda. Barra Funda. É um espaço maravilhoso, gente. É lindo demais, vale a pena. 10, 11 e 12. Portanto, esse final de semana prolongado, a partir de qual hora? Exatamente. No dia 10, às 21 horas, 21. 11 e 12, às 19 horas. Vale a pena você conferir, viu? Quer saber um pouco mais? www.universocasul.com.br ou através do telefone 3044-4471. Queria agradecer demais a você, André, a Pamela. Sucesso pra vocês, Nós viu? Agradecemos o convite e venham conhecer o nosso universo. Agora, vamos ver um pouquinho mais do Universo Casul? Agora com o Jefferson. Thank you.
conversar aqui com o Jefferson. Quanto tempo de malabares você já faz? Malabarismo, já 11 anos. 11 anos já? Sim. É uma técnica que parece simples quando a gente está vendo de fora. Mas quando você vai fazer, é bem complicado. Tem que ter uma atenção 100% no que está fazendo, né? Sim, tem que treinar muito e tem que estar bem concentrado. Quanto tempo de Universo Kazoo você tem? Eu tô no Universo Kazoo uns 4 anos. 4 anos já? Isso. Sua família é de circo, não? Não, não. Primeira geração. Primeira geração? Parabéns, viu? Você é muito bom mesmo. Muito obrigado. Deixa eu passar mais uma vez o site, universokazoo.com.br, telefone de contato 3044-4471. Shows agora, sábado, domingo e segunda, segunda é feriado, então 10, 11 e 12, lá no Teatro J Safra. Vale a pena você levar sua família, eu acho que é um show espetacular. Você vai, ó, com certeza, como as crianças, ó, fica tudo paralisado, tudo quietinho. Obrigado, sucesso pra você, viu? Obrigado, tchau, tchau.